Começa agora o programa do Superior Tribunal de Justiça. Olá, seja muito bem-vindo. Sou Damaris Bubans e está no ar o STJ Notícias. Execução de dívida ajuizada contra herdeiro de devedor falecido é extinta. Compartilhamento de informações de banco de dados exige notificação prévia ao consumidor. Você vai ver também, ministro do STJ é indicado ao Prêmio Nobel da Paz. E ainda, furto de energia elétrica é o tema da reportagem especial desta semana. O STJ Notícias começa agora. Fraudes e ligações clandestinas em rede elétrica podem representar até 25% da perda de energia das concessionárias. Além de perigosos, os famosos gatos trazem prejuízos financeiros que são repassados aos consumidores legalmente cadastrados. Na reportagem especial desta semana, vamos mostrar que o furto de energia é crime e como o judiciário vem julgando esses casos. Hoje moram na minha casa eu, meu marido, dois filhos e nós pagamos por mês cerca de R$200 de energia. Para Flávio, o valor da conta de luz está muito acima do esperado. Na tentativa de diminuir a despesa, a família mudou os hábitos, mas mesmo assim não teve sucesso. A gente começou a apagar as luzes, a se preocupar com o tempo de televisão, quando for à noite não deixar o computador ligado a noite toda, desligar à noite, ligar, religar só de manhã. A gente também trocou a fiação elétrica de toda a casa por fios mais novos. A gente foi tentando melhorar esse valor. Assim como o Flávio, o governo também quer diminuir a conta, mas no caso é a de energia furtada. Isso mesmo, o impacto das perdas nas tarifas de energia elétrica por furto chegam a R$6,6 bilhões por ano em todo o país. No ano de 2018, a energia que foi perdida de forma não técnica daria para suprir uma concessionária como a Copel no estado do Paraná, que atende a 90, alguma coisa da ordem de 90% do estado do Paraná. A gente tem que fazer um planejamento de compra de energia por 5 anos. É um planejamento de quanto que é meu consumo planejado da minha área de concessão da Unidade Federativa do Distrito Federal. Então, quanto que a gente tem de contrato, a energia que entra no Distrito Federal vindo das usinas e o quanto que efetivamente a gente tem de potencial de venda. Então, quando a gente verifica isso, nós estamos calculando algo como 80 milhões por ano de prejuízo em que energia que é comprada e não é recebida porque ela é utilizada nas ligações clandestinas. Para ficar mais claro, existem dois tipos de perdas de energia. A chamada perda técnica, uma consequência das leis físicas, acontece enquanto a energia gerada é transportada até a casa do consumidor. A outra perda é a chamada não técnica e tem como ponto central os furtos, ligações clandestinas, desvios direto na rede. Os famosos gatos. As fraudes também estão inseridas nesse contexto, como a adulteração do medidor, erros de leitura e problemas no relógio. Parte dessa perda não técnica é repassada ao consumidor. De acordo com a ANEEL, cerca de 3% do que o cidadão paga na conta de luz é referente ao prejuízo que as distribuidoras têm com o furto de energia. Porque existe um déficit entre a distribuição e o que realmente é pago devolvido àquela companhia. Via de regra, as companhias estatais e do Distrito Federal têm dívidas com o governo, porque ela precisa tanto repassar para a comunidade não aceita, então ela fica com um déficit. Pega-se aí subsídios do Estado, do governo, seja do governo estadual, do Distrito Federal ou até mesmo da União em algumas unidades, para suprir aquela necessidade, em razão da alta distribuição e da baixa arrecadação. Chegou num ponto que a gente chegou a imaginar que tinha gato da vizinhança no nosso poste de luz. Tanto que uma vez eu vi uma conta de um vizinho que moravam 11 pessoas, incrivelmente, 11 pessoas, e eu vi pagando R$50. No Brasil, 53 concessionárias são responsáveis pela distribuição de energia no país. Entre elas, as três com índice de perda não técnica mais altos são a Amazonas Energia, a Light, no Rio de Janeiro, e a Celpa, no Pará.
Só a Amazonas e a Light correspondem a 31,2% do total desse tipo de perdas no país. Uma das coisas que a gente tem trabalhado é exatamente buscar reduzir essa quantidade de redes clandestinas, de gato, que é um desperdício para a companhia, é um risco para a sociedade. As pessoas não querem viver nessa situação de serviço ineficiente, a rede que cai porque ela não tem a capacidade dimensionada, ela acaba gerando um problema para as comunidades regulares limítrofes, porque quando há um volume muito grande de gambiarra, de rede clandestina, você compromete a rede oficial, porque a energia é retirada de lá. Prática comum em algumas regiões do Brasil, o gato, além de ser um risco para o cidadão, é crime. Por isso, o judiciário tem atuado no sentido de combater esse tipo de ação, que em alguns casos ganha características de crimes mais elaborados, como estelionato. Em 2019, chegou ao Superior Tribunal de Justiça o recurso de dois acusados de estelionato por alteração de relógio de energia. A defesa alegava que esse tipo de crime exigiria a indução de uma pessoa ao erro. O relator do caso, ministro Joel Paciornick, afirmou que ao burlar o sistema de controle de consumo, houve fraude, que levou a erro a companhia de eletricidade. A turma rejeitou o recurso da defesa e reconheceu o ato como estelionato. O crime de estelionato, ele pressupõe uma fraude, um engodo, uma enganação para você adquirir algum benefício em prejuízo de alguém. A rotação do relógio foi a menor do que ele realmente usou. Então ele usou um mecanismo físico que enganou a distribuidora, a agência, né, que aí se torna a vítima, por isso configurado estelionato. Você está gerando uma fraude na medição, induzindo a própria companhia em erro, através disso, porque ela mede menos, ela cobra menos. Então, isso é um ponto que existe, a gente tem combatido. Recentemente, operações policiais levaram, né, a criminalização de usuários, em alguns casos de empregados da própria companhia, que eram coniventes com esses crimes. Em outra decisão do STJ, a terceira sessão da corte definiu que o pagamento do valor furtado antes do recebimento da denúncia não permite a extinção da punibilidade. A tese foi fixada durante o julgamento de habeas corpus, que pediu trancamento da ação penal contra duas pessoas que teriam parcelado a dívida com a companhia elétrica antes mesmo do recebimento da denúncia. Os dois homens foram acusados de furtar energia para abastecer um hotel, causando um prejuízo de R$ 75 mil. Durante o julgamento, o relator lembrou que o artigo 16 do Código Penal prevê o arrependimento como motivo para a redução da pena, o que não afeta o prosseguimento da ação penal. No crime de adulteração ou de furto de água ou de energia, é um crime de ordem pública. Ela fere toda a sociedade. Então, não é o simples pagamento que vai extinguir a possibilidade daquele processo e daquele réu ser julgado e processado, julgado e condenado. Bom, de acordo com a Associação Brasileira de Distribuidores de Energia, a ligação clandestina é considerada a segunda maior causa de morte relacionada à energia elétrica. Esse tipo de ocorrência já foi responsável por um prejuízo de R$ 4,5 bilhões, de acordo com o Instituto Acende Brasil. E no próximo bloco, compartilhamento de informações de banco de dados exige notificação prévia ao consumidor. O STJ Notícias volta já já. O STJ Notícias está de volta. E a terceira turma do STJ reformou a decisão do Tribunal de Justiça do Distrito Federal e determinou a extinção de uma execução proposta contra devedor falecido e cobrada dos herdeiros. Em 2008, um banco privado ajuizou a ação cobrando uma dívida de financiamento imobiliário contra um homem sem saber que ele havia falecido. Ao receber a notícia da morte, a instituição bancária passou a cobrar os herdeiros na mesma ação. O banco alegou que não foram pagas 159 prestações e a dívida já estava em quase R$ 5 milhões. Os herdeiros se defenderam, dizendo que não sabiam do débito e a instituição financeira esperou 13 anos para iniciar a cobrança. Além disso, a casa já tinha sido vendida, portanto, não entrou no inventário.
Com base em precedentes do STJ, a terceira turma entendeu que a execução não poderia ter sido simplesmente direcionada aos sucessores, já que não foi estabelecida a relação processual com o devedor original, sendo necessário novo ajuizamento da ação contra o espólio ou os herdeiros. A relatora do processo foi a ministra Nancy Andrighi. O advogado que representou os herdeiros nesse processo explica que a decisão do STJ está prevista no Código Civil sobre o ajuizamento de ação. Desde o ajuizamento da execução, a condição legitimidade das partes não existia, porque o devedor principal já era falecido. Por outro lado, agora se houver o falecimento do devedor no curso do processo, aí sim é possível a substituição processual. Por quê? Porque é um fato superveniente ao processo. Ação de despejo não precisa de todos os proprietários do imóvel no polo ativo. O entendimento é do Superior Tribunal de Justiça. No recurso julgado pela terceira turma do STJ, uma empresa varejista, inquilina de um imóvel comercial, afirmou ter havido irregularidade no polo ativo da ação de despejo. O contrato de locação, assinado em 2011, tinha validade até 2016. Nesse período, um dos proprietários do imóvel morreu e seus bens foram repartidos entre quatro herdeiros. Apenas um deles fez parte do polo ativo na tentativa de despejo. A empresa inquilina alegou que todos deveriam ter entrado na justiça e, por isso, a ação deveria ser extinta. O Tribunal de Justiça de São Paulo negou a apelação da empresa e manteve o prosseguimento da ação. A inquilina recorreu ao STJ insistindo na irregularidade do polo ativo, mas a relatora, ministra Nancy Andrighi, confirmou a legitimidade dos autores da ação de despejo. Segundo a ministra, no caso analisado, incide uma regra do Código Civil que permite a qualquer um dos proprietários encerrar o contrato de locação. Os ministros do STJ decidiram que compartilhamento de informações de banco de dados exige notificação prévia ao consumidor. Muitas vezes, no ato de uma compra ou até mesmo nas redes sociais, fornecemos certas informações para fins de cadastro. Se essas informações forem compartilhadas sem a autorização prévia do consumidor, o gestor do banco de dados pode ser responsabilizado. A terceira turma do STJ chegou a esse entendimento após negar o recurso de uma empresa gestora de dados que foi condenada a indenizar um consumidor em R$8 mil pela comercialização indevida de informações pessoais e sigilosas. A empresa alegou que não haveria necessidade de notificação prévia com fundamento no artigo 43 do Código de Defesa do Consumidor e que o cliente não comprovou a ocorrência de danos. Mas a relatora do caso no Superior Tribunal de Justiça, a ministra Nancy Andrighi, pontuou que deve ser observada a regra do inciso 5 do artigo 5º da Lei 12.414, de 2011, a qual assegura ao cadastrado o direito de ser informado previamente sobre a identidade do gestor e sobre o armazenamento e o objetivo do tratamento dos dados pessoais. Para a ministra, é importante considerar as exigências da lei quanto o dever de comunicar por escrito ao consumidor a abertura de cadastro, ficha, registro e dados pessoais e de consumo, quando não solicitada por ele. Na hipótese do compartilhamento das informações sem a prévia informação, como ocorreu no caso analisado, o dano moral é presumido, sendo desnecessário ao consumidor comprovar prejuízo. E agora nós vamos saber quais são os principais destaques da semana aqui no STJ com a repórter Jéssica Castro. E a gente começa com uma decisão sobre rescisão de plano de saúde coletivo. Explica pra gente, Jéssica. Olá, Damares. Essa decisão foi da terceira turma. Os ministros analisaram o caso de uma empresa que ajuizou ação contra uma operadora de plano de saúde para garantir a manutenção do contrato e a cobertura de 203 funcionários. A operadora recorreu ao STJ alegando que poderia realizar rescisão unilateral e imotivada por se tratar de plano coletivo. Mas o colegiado entendeu que a saúde e a vida dos beneficiários devem sobrepor cláusulas contratuais e decidiu que, observados os critérios previstos na Lei dos Planos de Saúde, a prestação de serviços deve ser mantida para aqueles que estejam internados ou em tratamento. E a terceira turma também decidiu que a inclusão indevida em cadastro restritivo, mesmo com inscrição pré-existente, pode gerar dano moral, não é isso, Jéssica?
Isso mesmo, os ministros analisaram o caso de um consumidor que processou um banco e conseguiu que fossem reconhecidas a inexistência do débito e a ilegalidade do registro na Serasa. Mas o pedido de danos morais foi negado nas duas primeiras instâncias, porque já haviam anotações anteriores contra ele no cadastro. No STJ, o entendimento foi de que seria sim possível a indenização, porque de outras três ações ajuizadas pelo consumidor questionando a inscrição no Serasa, duas, já transitadas em julgado, reconheceram a inexistência das dívidas. E há somente uma ainda pendente, o que para o colegiado autoriza reconhecer a procedência do pedido de indenização. E fechando o nosso giro de notícias, tivemos um caso envolvendo a possibilidade da execução de alimentos em nome de uma mãe que perdeu a guarda do filho. Nesse caso, Damares, a mãe ajuizou a ação de alimentos pedindo valores atrasados, referente à época em que ela ainda tinha a guarda da criança. A cobrança foi feita em nome dela, depois que o pai passou a ter a guarda, como uma forma de indenização pelo período em que arcou sozinha com as despesas. Mas, para os ministros, a troca do responsável pela criança afasta de vez a obrigação de pagamento a quem tinha a guarda anterior, porque é um benefício de direito exclusivo do filho. O colegiado destacou que o reembolso desse valor deve ser exigido na justiça por meio de uma ação própria e não uma ação de alimentos. Está bem, muito obrigada, Jéssica. E se você quiser saber mais detalhes dessa e de outras decisões do tribunal, é só acessar o site do STJ. O endereço é este que está aí na tela. E depois do intervalo, você vai ver, ministro Moura Ribeiro é indicado ao Nobel da Paz. Não saia daí. Estamos de volta com o STJ Notícias. Por maioria de votos, a sexta turma do Superior Tribunal de Justiça confirmou o liminar e revogou a prisão preventiva do ex-governador da Paraíba, Ricardo Coutinho, impondo assim outras medidas cautelares. Ricardo Coutinho foi investigado na Operação Calvário por supostamente liderar um esquema que desviou dinheiro da educação e da saúde. Segundo o Ministério Público da Paraíba, Coutinho praticou lavagem de dinheiro, fraude à licitação e corrupção, além de integrar organização criminosa durante dois mandatos como governador, entre 2010 e 2018. O Tribunal de Justiça do Estado decretou a prisão preventiva dele e de outros 17 investigados em dezembro de 2019. Logo após a prisão, a defesa de Ricardo Coutinho entrou com habeas corpus no STJ. Contestou os riscos de intimidação a testemunhas e ocultação de provas que fundamentaram o decreto do Tribunal Estadual e questionou a decisão que teria sido embasada exclusivamente na palavra de colaboradores. No dia 21 de dezembro, durante o plantão judicial, o ministro do STJ, Napoleão Nunes Maia Filho, determinou em liminar a soltura do ex-governador. Agora, por maioria de votos, a sexta turma revogou a prisão preventiva no julgamento do mérito do habeas corpus e a substituiu por medidas cautelares, como a proibição de manter contato com outros investigados e o comparecimento periódico em juízo. O colegiado entendeu que, apesar dos indícios do cometimento dos crimes, Ricardo Coutinho já deixou o cargo de governador há mais de um ano. Portanto, não há o requisito de contemporaneidade entre os delitos apurados e a decretação da prisão. O Centro de Estudos Judiciários do Conselho da Justiça Federal recebe até o dia 4 de março propostas de enunciados para a primeira jornada de direito tributário. O objetivo é definir posições interpretativas sobre o tema. IPVA, IPTU... IOF, ICMS, IPI, licenciamento. Impostos, tributos e taxas fazem parte do nosso dia a dia. Às vezes a gente nem percebe, mas existe cobrança sobre tudo que compramos ou consumimos. Em toda nota fiscal aparece o valor de cada arrecadação. Nessa, por exemplo, o consumidor pagou R$ 24,49 de imposto federal e R$ 25,64 de imposto estadual sobre uma compra de R$ 150,81. Sem os impostos, a compra sairia R$ 100,68. Pensando na importância dos tributos e o impacto que causa na sociedade, o Conselho da Justiça Federal promove a primeira jornada de direito tributário. A ministra do STJ, Regina Helena Costa, é uma das coordenadoras do evento.
Ela explica que é importante debater o tema no atual momento do país. Todos os brasileiros estão ouvindo, estão vendo, estão discutindo, estão atentos às reformas no Brasil, às reformas do Estado brasileiro, né? Então, todos aqueles que querem participar do debate, que se interessam e sabem o quanto isso pode afetar suas vidas, estão sintonizados na discussão da reforma tributária. Então, nós vamos promover a primeira jornada de direito tributário no momento em que o Congresso Nacional está se preparando para votar uma reforma tributária. As propostas de enunciados selecionadas serão debatidas por 5 comissões temáticas. A ideia é traçar posições interpretativas sobre o direito tributário vigente, de acordo com as inovações legislativas, doutrinárias e jurisprudenciais no âmbito da Justiça Federal. Os enunciados são como a síntese de determinadas conclusões ou pensamentos dentro do direito tributário. Então, se analisa o sistema tributário como um todo, e por sistema tributário eu quero significar todas as normas que regem a relação entre o fisco e os contribuintes. As propostas de enunciados podem ser enviadas até o dia 4 de março pelo site do Conselho da Justiça Federal. Entre os temas está o Sistema Tributário Nacional, Normas Gerais de Direito Tributário, Espécies Tributárias, Processo Tributário e Reforma Tributária. As contribuições sociais hoje são, na realidade, aquelas que mais vêm gerando conflito no âmbito tributário. O ministro Gurgel de Faria também participa da coordenação geral do evento. Ele destaca que os enunciados aprovados têm um importante peso jurídico. A gente aguarda uma aprovação de um bom número de enunciados e esses enunciados eles passam a ser citados não só no âmbito da doutrina, como também na própria jurisprudência. Eu mesmo, como magistrado, não só no âmbito do Tribunal da Quinta Região, que é a minha origem, como também já aqui no Superior Tribunal de Justiça, tive a oportunidade de embasar decisões minhas com base em enunciados. Enunciados de processo civil, enunciados que já foram aprovados em outras jornadas de direito civil ou do direito comercial. Então, aguarda-se realmente um amplo debate para que esses enunciados depois possam ser utilizados não só doutrinariamente, como também arrimando, amparando, fundamentando decisões judiciais. O evento será realizado nos dias 27, 28 e 29 de maio, no auditório do Conselho da Justiça Federal, em Brasília. O ministro do STJ, Moura Ribeiro, é indicado ao Nobel da Paz. A aplicação do capitalismo humanista inspirou a indicação do magistrado ao prêmio destinado àqueles que defendem e propagam a paz em nível mundial. Qual será a sensação de ser indicado ao Prêmio Nobel da Paz? Eu fiquei assim num estado diferente, né? Talvez com a mesma alegria quando nasceram meus filhos, com a data que eu entrei na magistratura. É uma sensação muito diferente na vida. A indicação do ministro Moura Ribeiro consagra a busca constante pela preservação da dignidade humana em sua atuação como magistrado. Tem relação direta com um julgamento ocorrido em 2010, quando era desembargador do Tribunal de Justiça de São Paulo. De um lado, uma família prestes a perder o imóvel onde morava porque usou todo o dinheiro que tinha para pagar o tratamento do filho com câncer. Do outro lado, o banco, que ficou sem receber as parcelas do financiamento. O então desembargador do Tribunal de Justiça de São Paulo, Moura Ribeiro, era o relator. Seu voto, seguido por unanimidade pelos outros magistrados, foi um divisor de águas na maneira como o direito brasileiro vinha abordando a questão. O casal perdeu o filho e vai perder a casa. É muito dolorido, né? E, diante da regra constitucional, não se poderia dizer que eles estavam em mora. Estavam atrasados, mas não em mora, porque culpa não tinham. Foi o início do chamado capitalismo humanista. O nome criado pelo professor de direito Ricardo Sayeg define o capitalismo pautado pelos direitos humanos. Doutor Ricardo desenvolveu a teoria e escreveu um livro sobre o assunto após ser diagnosticado com leucemia, o mesmo tipo de câncer do caso julgado pelo então desembargador Moura Ribeiro. Eu estava, inclusive, com um decreto por parte de alguns médicos de 90 dias. Cheguei a ouvir isso. Ele estava hospitalizado com leucemia e chegou a ele, né, esse meu voto, às mãos dele.
e diz que nesse dia, então, ele resolveu sair desse estado de hospitalizado e começou a trabalhar em cima desse voto e criou esse nome maravilhoso do capitalismo humanista. A grave doença de um filho acometido por leucemia e que em virtude dela faleceu é fato que desconcerta a vida financeira de qualquer família e serve para caracterizar o caso fortuito, permitindo o afastamento da mora dos devedores no período da moléstia. Credenciado pelo Instituto Nobel, o professor Ricardo Saieg pode fazer até 5 indicações ao longo da vida. O nome do ministro Moura Ribeiro foi definido em consenso por pesquisadores com quem o professor desenvolve a doutrina do capitalismo humanista. A premiação está marcada para o dia 10 de dezembro, em Oslo, na Noruega. Ele é um concretizador silencioso, discreto, da dignidade da pessoa humana, permanentemente. O nome do ministro Moura Ribeiro já foi aprovado pela organização do Prêmio Nobel para concorrer na 101ª edição da máxima honraria destinada àqueles que defendem e propagam a paz em nível mundial. A premiação é feita em Oslo, na Noruega. O ministro pode entrar para o seleto grupo que inclui Nelson Mandela, premiado por enfrentar o apartheid na África do Sul, e Madre Teresa de Calcutá, reconhecida pela luta contra a pobreza na Índia. Só essa indicação para mim já é um prêmio que guardo no coração, né? No julgamento que resultou a indicação do ministro Moura Ribeiro ao Prêmio Nobel da Paz, os juros e encargos por mora foram afastados. No caso analisado, o filho morreu aos 23 anos, vítima de leucemia, e os pais voltaram a pagar as prestações do imóvel. E o STJ Notícias dessa semana fica por aqui. Na semana que vem tem mais informações e novas decisões do Tribunal da Cidadania. E você já sabe, se quiser acompanhar as novidades do Tribunal todo dia, é só ficar conectado ao STJ pelas redes sociais ou na página do Tribunal na internet. Eu fico por aqui, obrigada pela companhia e não esqueça, a gente tem um encontro marcado na próxima semana. Eu espero você. Tchau.